Ô, Feliz, vaza fora. Escutou, hein?
daje pau no meio da pista. Nike Eclipse 0083. Não ajudou hoje para fazer top speed.
trânsito, tio. Forte, bebendo mais, mas quando ela tá em rotação cruzeiro, ela tá mais econômica. Ó, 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 louco, tipo, que fazer isso? Olha. O tiozinho aqui ficou bravo com o carreteiro, com razão ainda, babaca.